cooperar com bispos e padres para uma nova evangelização. Este foi um apelo feito pelo Papa João Paulo II para resgatar os católicos, não praticantes, ou aqueles que estavam afastados da Igreja. E foi assim que nasceu o Apostolado do Oratório, promovido pelos Arautos do Evangelho. O apostolado consiste na formação de 30 famílias e fazem peregrinar por suas casas durante um mês um oratório do Imaculado Coração de Maria. Um coordenador é o responsável pelo oratório e pela organização das famílias, que quando recebem a imagem, convidam amigos, parentes e vizinhos para que juntos façam a leitura de um trecho do Evangelho seguida de uma reflexão e rezam um terço, em um ato de consagração da família ao Imaculado Coração de Maria. Dona Hilda é uma supervisora. Ela começou seu trabalho no apostolado quando morava na Zona Leste de São Paulo. Agora, ela vive com o marido na Zona Norte e é responsável por 30 famílias que recebem o oratório. Segundo ela, ser uma mensageira de Nossa Senhora é levar a imagem às casas das famílias é algo muito especial. O oratório, para mim, ele é um meio de devoção à Nossa Senhora. Por quê? Ele entrando na minha casa, eu só tenho que ter um ato de piedade, um ato de amor, eu tenho um ato assim, a minha casa, ela fica agraciada quando o oratório entra na minha casa. Então, eu tenho que ter esse ato de piedade, esse ato de amor, esse zelo por Nossa Senhora, porque, afinal de contas, ela é a Mãe de Deus que está entrando na minha casa. Então, sendo a Mãe de Deus que está entrando na minha casa, tudo tem que ser muito mais respeitoso, mais ordenado, mais vida de piedade. E as famílias que recebem o oratório em casa se sentem agraciadas com esta visita. Dona Sueli e seu marido Luiz fazem parte do apostolado há pouco tempo. O casal tem 3 filhas e sempre que estão com a imagem em sua casa, se reúnem para rezar o terço e passar mais tempo em família. Segundo Dona Sueli, ter a imagem de Nossa Senhora em seu lar representa um grande sentimento de paz. Só de tê-la aqui agora, nesse momento, já dá uma paz, uma serenidade. E parece que Nossa Senhora está mais perto de nós ainda. Uhum. Então eu gosto muito. Nos sentimos muito bem. O marido de Dona Sueli é metroviário e o seu trabalho é muito estressante. Sempre que chega em casa e recebe a imagem de Nossa Senhora, tem a impressão de que todos os problemas ficaram do lado de fora de casa. Segundo ele, ter a presença do oratório é sinal de que todas as dificuldades serão superadas. Nós temos 3 filhas, então, são 3 adolescentes, então é com ela aqui a gente começa a levar uma vida melhor, mais calma, então a gente até passa para sofrer uma tranquilidade para os filhos, para criar os filhos, e assim torna-se todo mundo mais sossegado, mais calmo, independente de como o mundo está lá fora. O apostolado do oratório nasceu no Brasil através dos Arautos do Evangelho, que atenderam a um pedido do Papa João Paulo II para uma evangelização através do Imaculado Coração de Maria. Hoje, além de estar presente em boa parte do território nacional, o oratório faz seu trabalho de evangelização em mais de 60 países. Aqui no Brasil, nossa equipe de reportagem teve a oportunidade de conhecer um grupo em formação na cidade de São Gabriel da Cachoeira, extremo norte do país. Lá nós encontramos a Dona Maria da Penha, uma comerciante que se tornou mensageira dos Arautos do Evangelho. Há 5 anos, ela recebeu um folheto de Nossa Senhora e passou a divulgar o trabalho missionário. A partir daí, Dona Maria da Penha se tornou referência na cidade de pouco mais de 40 mil habitantes. E foi através dela que a Diocese de São Gabriel da Cachoeira recebeu seu primeiro oratório durante uma missa celebrada na comunidade São José pelo padre Caio Newton Fonseca dos Arautos do Evangelho. Para Dona Maria da Penha, receber o oratório vai motivar ainda mais as pessoas, principalmente aquelas que estão passando por algum tipo de dificuldade. Aqui tem muito problema assim, de saúde, por ser difícil, tem problema de alcoolismo também.
E o pessoal, geralmente, eles são beneficiados. Eles mesmos fazem o depoimento deles que são beneficiados. Eles são felizes demais quando recebem o folheto Nossa Senhora. Este trabalho, que é realizado pelos Arautos do Evangelho, já atinge 22% de todas as paróquias do território nacional. E está crescendo, numa expressão de que a devoção de Nossa Senhora está cada vez mais fazendo parte das famílias e atingindo lugares de difícil acesso, principalmente os locais mais distantes do Brasil. São cerca de 1.250 paróquias. Nós temos atualmente 12.400 oratórios. Imagine que cada oratório percorre 30 famílias. Em torno de 372 mil famílias que recebem o oratório do Imaculado Coração de Maria dos Arautos. E nessas regiões é uma coisa interessante, porque a realidade nessas regiões distantes ela é muito diferente das zonas urbanas. Por exemplo, vários oratórios que nós temos na cidade de Barreirinhas, no Amazonas. Essa cidade fica a cerca de 18 horas em Manaus. Não existe acesso por terra. Ou se vai de avião ou se vai de barco. Imagine 18 horas de barco para chegar numa cidade. Pois bem, nessa cidade, que é uma ilha, existem vários oratórios. Agora, tem um oratório lá que ele pode ser chamado de oratório fluvial, porque ele não permanece apenas na ilha, ele fica 2, 3 dias na ilha. Depois tem uma senhora, e também é um casal, eles pegam uma canoazinha, um barco, e vão remando, para até chegar a uma casa, aquelas palafitas que ficam à margem dos rios, e depois de meia hora entregam o oratório naquela casa. Aquela família fica com o oratório durante 24 horas, reza sua consagração, etc. No dia seguinte, ela, por sua vez, também pega uma outra canoa, vai. O oratório chega a estar 8 horas de distância desta ilha. E interessante que, no mês seguinte, no mesmo dia, o oratório está de volta na ilha. Por ocasião da implantação dos oratórios, Monsenhor João Cladias compôs uma oração especial para as famílias que acolhem a imagem de Nossa Senhora em suas casas. Ó Maria Santíssima, dia virá em que a eternidade me separará do tempo. Nesse momento, baterei a vossa porta. Lembrai-vos, Virgem Santíssima, que quando vós batesseis a minha porta, através do oratório do Imaculado Coração de Maria, eu não só abri, mas escancarei-a para que vós estivesseis em minha casa. Dai-me a graça de, nesse momento, encontrar não só as portas da eternidade abertas, mas também os vossos braços para me receberem no convívio com vosso Divino Filho.